Se reparar, vai haver muitos confrontos diretos entre as equipas que estão ali no lote, seis equipas que estamos com 24, 23, 24, 25, 28. Vai haver muitos confrontos, pode chegar, pode não chegar. Nós temos trabalhado é de semana a semana, jogo a jogo, conseguir o nosso objetivo, que é conquistar os três pontos e fugir mais rapidamente desta zona perigosa. E nesse sentido, hoje foi um passo importante, mas vamos pensar que no próximo jogo podemos ir buscar os três pontos e aí já nos dá algum conforto para os últimos quatro jogos, não é?